2024 começou e já tem gente mudando de vida com Super Minas. Confere aí. Eu sou o José, de Poços de Caldas, dividi uma viagem para o Nordeste. Sou a Natália, aqui de São Sebastião do Paraíso, e tô dividindo o prêmio de uma viagem de 15 mil reais. Eu sou a Maria, de Pouso Alegre, e ganhei uma viagem para o Nordeste. Eu sou o Pedro, de Poços de Caldas, e ganhei um Onix. Eu sou o John Lennon, de São Gonçalo, de Sapucaí, e ganhei um Hyundai em Creta. Vem pra nossa corrente do bem, vem mudar de vida!